Salve, salve, YouTube Fanplayers, Ricardo Toj na área. Mais uma vez, mais um vídeo para vocês. Aos que não me conhecem, muito prazer. Sou eu aqui. Antes de começar o vídeo, eu vou explicar, né, o motivo do mesmo, certo? Esse vídeo eu tô fazendo não vai ser um vídeo de batalha, e sim um vídeo de team building. Para quem não sabe o que é team building, eu vou explicar de uma forma mais simples. Team building é a mesma coisa que criação de time. Sim, eu vou ensinar nesse vídeo vocês a criarem times competitivos tanto no Smogon quanto no na modalidade de VGC. E a gente vai usar alguns sites que mostram, né, que explicam melhor as regras, explicam melhor, né, onde você pode estar procurando caso você queira começar a montar time competitivo. Eu vejo muita gente aí nova, né, que agora é que XY, né, sexta geração, o pessoal quer muito quer muito começar o jogo, tal, competitivo, né? E esse vídeo eu vou estar explicando pra vocês tudo isso passo a passo. Mas assim, antes de começar, ou melhor, antes de começar a montar o time, nariz zoado, eu vou ser o mais simples possível, tá? Eu vou usar o Pokémon Showdown, que é o que vocês já estão acostumados a ver quem segue o meu canal, porque eu não tenho placa de vídeo para capturar o 3DS, então eu faço vídeos do Showdown para ficar mais fácil, certo? E eu vou usar o Pokémon Showdown porque ele é um simulador, né? Para quem não conhece, é um simulador de batalhas, é o melhor lugar onde você pode estar testando seus times, certo? E aqui os Pokémons não tem como ele estar hackeado nem nada do gênero, já que ele é fielzão ao jogo. Então tudo que tem aqui, tem no jogo, né? Tanto que ele é um simulador criado pela Smogon, tá? Esse vídeo eu vou explicar pra vocês como fazer times para jogar no Smogon, certo? O próximo vídeo eu vou explicar como fazer regras VGC, tá? Bom, antes de começar, se você não sabe o que é Smogon, eu vou estar mostrando, deixando o link deste... deste link, né, no caso do Competitivo 101, do meu amigo Felipe Camaros, que vocês já conhecem aí, quem assistiu a minha live na Pokéblast, então deve ter visto ele também, certo? Ele fez aqui um artigo muito bom sobre o Smogon, explicando como ele é, o que ele faz, as regras dele, o porquê o pessoal segue tanto o Smogon, tá? Que tem gente que não gosta de Smogon. Então, esse artigo, ele explica tudo isso, explica sobre os Pokémons, tá? Sobre as regras, e também responde algumas perguntas de alguns leitores, né? Vocês podem estar não só vendo esse artigo, como outros artigos aqui no site da Game Blast, que eu vou deixar na descrição do vídeo, beleza? Beleza, ignore os aviões que passar, que eu moro próximo ao aeroporto, né? Eu já cansei de falar isso pra quem já é veterano dos meus vídeos. Enfim, aqui eles explicam basicamente as tiers, tá? Que seriam, né, as divisões, né, dos pokémons do Smogon competitivos, né? E também explica, né, o porquê de todo mundo tá usando, enfim. Eu vou pular essa parte, se vocês quiserem, eu recomendo fortemente que vocês leiam esse artigo antes de continuar assistindo o vídeo, beleza? Bom, como eu falei da live, tá aqui, tá? A gente fez uma live ontem, olha que minha cara como tá linda nesse vídeo. Enfim, eu fiz uma live ontem com o Shin, né, que é o Jamo Sushin, com o Felipe Camarossi e com a minha amiga Ana. Ana Gabriela, que os três são do Blast, tá? Tanto eu que faço parte, eles também fazem parte do Blast, tem uma parte maior do que a minha no Blast, né? E a gente fez um bate-papo ontem sobre Omega Ruby Alpha Sapphire e também sobre o Pokémon Tournament. Pra quem não assistiu, eu vou estar deixando o link da live na descrição do vídeo e vocês podem estar assistindo aí. Foi 1h47, mas foi muito legal, teve um bate-papo muito bacana, o pessoal mandou perguntas. A gente deu bastante risada, eu falei um monte de lorota, como sempre. Mas enfim, recado dado. Vamos lá. Primeiramente, o site do Smogon. Este é o site do Smogon. Pra quem não conhece, smogon.com. Não tem segredo, é um site americano, tá? A gente tem um site brasileiro de Pokémon competitivo, que é a PokéEvo, que eu não abri ele aqui, mas se vocês quiserem estar dando uma procurada pra quem é novato, não conhece, os caminhos, PokéEvo é o melhor lugar, certo? A gente tem aqui o Smogon, como eu falei, e aqui eles dividem, né, as tiers, que elas existem desde Red Blue, tá? A maioria das pessoas não conhece, acho que o competitivo começou em Black White ou Diamond Pearl, mas ele começou em Red Bull, certo? E sempre desde Red Bull eles eram divididos pelas categorias que eu falei lá no artigo do Camarossi, certo? Bom, aqui
A gente tem, né, os links e tal. E aonde a gente vai usar a estratégia Pokédex, tá? Que eu já deixei aberta aqui. Essa estratégia Pokédex de XY, vale lembrar que ela tá incompleta ainda, ainda falta bastante pokémons. Por quê? Porque XY tá muito constante, né, os bans, tá? O pessoal até reclama, fala assim, caramba, o Smogon tá banindo muita coisa e tal. Mas é porque é pra deixar de uma forma mais balanceada o metagame, tá? Vale lembrar que o Smogon não tem... As regras do Smogon não são oficiais, tá? São feitas por jogadores para jogadores, beleza? As regras do VGC, por outro lado, já são oficiais pela Nintendo. Só que é Double, cara. Eu falo por mim, particularmente por mim. Eu não sou muito fã de Doubles. Eu gosto, não vou mentir, eu gosto muito de VGC. Mas entre doubles e singles não tem nem o que falar, porque eu acho que o potencial do Pokémon é maior mostrado, né? Mostrado maior em single battles. Enfim. Bom, aqui mostra todos os Pokémons, né? A maioria por ordem alfabética, eu não vou descer tudo, vocês vão perceberem. Aqui, tipos, abilities, né? Tanto a normal quanto a Eden, tá? As duas normais, no caso, e a Eden. Aqui a tier deles, que se você ler o tutorial, o artigo do Camarossi, você vai entender essas tiers, vai estar certinho. E aqui as bases status deles, tá? Outro lugar que mostra base status dos pokémons é o Celebi, tá? Todo mundo conhece o Celebi.net, certo? Que é um site bem famoso, tá? Costuma trazer as notícias aí de Pokémon pra gente. E ele tem uma aba, né? Que seria essa aqui, que eu tô passando o mouse em cima, da estratégia de Pokédex XY, né? E aqui a gente pode estar olhando os nossos pokémons, né? Do 1 ao 719, que é a Diancie último. Tá? Lembrando que o Volcanion e o Rupa, eles não foram lançados oficialmente, então ninguém tem as bases e tal. O pessoal tem especulações, mas não é oficial as bases deles, beleza? Bom, e aqui a gente pode estar conferindo os pokémons e quando você clica, aparece todos os dados dele, golpes que eles aprendem, que level evolui, como evolui, tá? Vai lembrar que o site é em inglês, mas você não vai ter dificuldade para entender as coisas, a não ser que você seja muito leigo para você não entender. Mas enfim... Bom, esse é o site que você pode estar procurando aí para te dar uma ajuda, mas sem dúvida, o artigo do Camarossi é o que vai mais te ajudar falando de Smogon. Bom, vamos pro Pokémon Showdown, vamos começar a criar o time, né? Aqui quando você entra no Pokémon Showdown, a gente tem aqui, né, Handle Battle e tal, a gente vai criar times da Tier, ou eu não vou jogar, tá? Lembrando que esse vídeo é só para montar time mesmo, então eu não vou chegar a jogar, mas eu vou explicar como fazer. Eu vou explicar do meu jeito, certo? O que eu posso dizer assim, eu particularmente, quando eu faço um time, eu gosto de montar um time de acordo com um Pokémon que eu goste, tá? Lógico que eu levo em base os bans do Smogon e tal, por quê? Por costume, né? Porque eu já jogo há muitos anos, então eu tenho o costume de seguir o Smogon mentalmente, eu nem preciso dar uma de novo. Enfim, eu vou fazer Pokémons da Tier OU, tá? Que é a tier mais famosa, é a que todo mundo joga, né? E, assim, eu gosto de o primeiro Pokémon ser um Pokémon que eu particularmente gosto. Geralmente pode ser um RU, pode ser um NU. Lembrando que você não precisa seguir, tipo, por ser a tier OU, você não precisa colocar 6 OUs. Você pode colocar Pokémons de tiers abaixo. Só não pode colocar Pokémons da tier Uber, né? Que são os guardiões do jogo, né? Que são o Lugia, Ho-Oh, enfim. Uma coisa... Se você é novato, vai lembrar de uma coisa pra você: lendários não ganham jogo. As pessoas costumam criticar bastante você, se você acompanha no Facebook os grupos. As pessoas acham que porque o cara tá usando lendário, o cara é errado, o cara não deveria. Meu, tira essa ideia da cabeça. Isso é coisa de 1900 e tralalá, Guaraná com rolha. Tipo, isso não é algo que agora você vá ganhar o jogo. Ah, eu vou usar um Landorus que eu vou comer todo mundo com farinha. Não, nada a ver. Um Pokémon lendário é como um Pokémon normal. Você bem estudado, você acaba cauterando ele com tranquilidade. Você acaba derrotando ele fácil, certo? Com o tempo, avião. Enfim, com o tempo você vai passar, se você começar a jogar muito, tanto aqui no Showdown, que é onde eu recomendo vocês jogarem bastante, você vai começar a deixar de montar times por gosto pra montar times pelo que vem. Isso acontece muito, cara. É por isso que as pessoas falam que o metagame, né, que é muito centralizado. Porque você começa a ver muita coisa igual. Você começa a ver muito mais do mesmo.
né? Porque as pessoas vão começam a usar, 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 e tipo, você costuma ver, costuma perder tanto pra aquele Pokémon que você acaba querendo usar também. E aí você vai começar a querer fazer times pra ganhar dos Pokémons que você usava, e assim vai. É assim que você vai ficar melhor no jogo, beleza? Mas enfim, enrolei. Vamos lá, eu vou começar com um Pokémon que eu gosto bastante, que é bem famoso, todo mundo conhece, que é o Smogonbird Talonflame. Por que Smogonbird, né? Porque, assim, o Talonflame, ele tem uma habilidade, né, que é essa aqui, é, a item dele, que chama Gale Wings, tá? Lembrando que pra você conseguir um Fletchinger, né, que é a evolução do Fletching, a segunda dele, pra você conseguir um Fletchinger com a habilidade Gale Wings, você tem que ter um Safari do tipo voador e... É, pode ser tanto do tipo voador quanto do tipo fogo, mas eu acho que ele vem do Safari do tipo fogo, na realidade. Ele vem do Safari do tipo fogo, tá? E a pessoa que tiver o Safari tem que ter zerado o jogo, porque ele costuma ser o terceiro ou o segundo Pokémon, tá? E aí você vai ter a chance de capturar ele com a Hiding Ability, que é a Gale Wings, tá? A Gale Wings é a Hiding Ability que faz com que o Talonflame ganhe prioridade, né? Ele comece, ele ataque primeiro com golpes do tipo dele, voador. Só que só com golpes do tipo voador, certo? Assim, vamos lá. Eu tô colocando o Talonflame no time. Obviamente, primeiro a gente tem que escolher uma opção de item pra ele. Eu gosto de Choice Band. Se vocês quiserem tá usando Choice Band também, eu a recomendo. Por que Choice Band? Porque a única coisa que o Talonflame vai fazer no jogo é dar Brave Bird. Tanto que inúmeras tirinhas pela internet rodam com isso. Ah, ele, cara, vai dar Brave Bird, Brave Bird, Brave Bird, Brave Bird. Ele só faz Brave Bird. Tanto que ele só serve pra usar, pra dar Brave Bird. Ah, mas eu conheço um set, eu já vi um set com Acrobatics. É bom. Mas, sei lá, cara, entre Brave Bird e Acrobatics, né, eu acho que o poder ofensivo é melhor. Eu, particularmente, sou um jogador ofensivo. Então, bom, a gente, eu vou usar a Choice Band, certo? Os golpes dele. Aqui o Showdown mostra os golpes que o Pokémon aprende. Eu já falei isso em outros vídeos, tá? E você também deve conhecer. A maioria das pessoas conhece o Showdown, mas existem pessoas que não conhecem. Enfim, aqui, obviamente, Brave Bird, ele só precisaria desse golpe, né? Bom, a gente precisa de um golpe do tipo fogo. Por quê? Porque o Brave Bird, né, ele vai acabar... Pokémons do tipo metal vão acabar resistindo esse golpe, né? E Pokémons do tipo pedra também. Mas, assim, a gente pode estar colocando aí um Steel Wing, que é um golpe do tipo metal, que ganha do tipo pedra, né? E o Talonflame aprende. Não é muito bom, eu não recomendo, mas é uma opção. Quem gostar, pode estar tentando aí usar. Ninguém espera Steel Wing no Talonflame. É realmente difícil de ver. Enfim. Bom, aqui o melhor golpe de fogo que o Talonflame tem é Flame Blitz, tá? Porque a gente vai usar um set ofensivo de Talonflame pelo modo ataque dele, tá? Talonflame tem especial ataque um pouco razoável. Se vocês olharem aqui, vocês estão vendo que essas barrinhas são de acordo com as bases do Pokémon, porque ele tá sem IVs ainda, porque eu não coloquei nenhum IV nele, certo? Vocês podem ver que o ataque dele é maior que o especial ataque dele. É pouca coisa, mas é maior. E pelo fato do Brave Bird também ser um golpe excelente, né, pro Talonflame, a gente tem que colocar ele voltado pelo set físico. Eu prefiro assim. O turn, tá? Eu gosto de um turn no Talonflame, por quê? Porque o turn é uma opção de scout, né? Pra quem não sabe o que é scout, é uma opção de você bater e correr, né? Ou seja, é uma opção por um caso de, por exemplo, você predicar que o cara vai colocar um Tyranitar, porque o Pokémon que mais entra na frente de Talonflame é Heatran e Tyranitar. São os dois que mais entram. E você tá podendo usar um turn aí, né? Você entrou com o Talonflame, usou um turn. Assim que ele colocou o Taranta, ele vai tomar um dano super efetivo e você vai ter a vantagem de colocar um Pokémon que ganha do Taranta ou do Heatran. Tanto faz. Às vezes do próprio Andros, que também costuma entrar na frente de Talonflame. Bom, o Turn é uma opção ótima de Scout. E aqui o último slot é Agosto, no Freguês, né? Bom, eu, como eu citei, a gente pode usar Steel Wing pra cobrir, vai depender do que você vai usar no seu time, tá? A gente pode estar usando também Sleep Talk. Ah, mas por que Sleep Talk, então? Porque Sleep Talk é um golpe que ataca quando você tá dormindo. Você pode estar usando os outros três golpes quando você usa Sleep Talk. Só que o Sleep Talk faz um desses três golpes virem aleatoriamente, certo? É bom, por quê?
Porque você, é uma, você pode estar jogando um Talon Flame na frente de um Pokémon que tem indução de sleep, né? Você sabe que ele vai jogar um golpe pra supor pra dormir. Caso de o Brillo, por exemplo, é um desses Pokémons que gosta de entrar e dar Spore. O. Alguns Venossauros também carregam, né? Alguns Venossauros carregam o Sleep Powder. Outros Pokémons também, como o Smeargle, costuma ter aí Spore também. Costuma não, sempre tem Spore, tá? E você pode estar usando aí como opção pra estar mantendo a durabilidade do Talonflame, certo? Certo. Beleza, vamos deixar Sleep então, que é o set que eu mais uso. Aqui o Smogon te dá já. O Smogon. O Showdown te dá uma opção, né, de treinamento, né? Isso daqui, se você for fazer em XY, tá? No jogo, você tem que ir nas hordas, tal, matar os Pokémon certinho. E tem vídeos aí pelo YouTube que explicam, né? Eu não tenho, infelizmente, a placa de captura pra explicar na prática como é que se faz. Mas é fácil você treinar um Pokémon. É rápido e fácil, certo? Bom, aqui o Showdown te dá a opção pra você poder estar colocando os IVs certos no Pokémon. No caso, ele faz com base nos ataques que você colocou e habilidade e item, certo? Bom, Fast Band é o que eu quero. 252 de ataque e 252 de speed. Bom, não precisa ser 252, vou colocar 200, porque eu vou colocar o resto do HP. Porque é meio que crucial o Talonflame ter algum investimento no HP, porque ele vai dar Brave Bird, e Brave Bird tem o recoil. Tanto quanto o Flame Blitz também tem o recoil, né? Você acaba perdendo aí um pouco do HP, e isso acaba atrapalhando aí, às vezes, porque você não tem HP pra segurar, certo? Bom, o speed dele tá suave pra que ele possa passar algumas coisas aí. A Turi tem que ser adamante, por quê? Porque a gente não vai usar especial ataque. E reduzir uma das defesas não é uma das melhores opções, né? Então tem que ser adamante aqui, sem dúvida, sempre use adamante, beleza? Jolly é bom também, só que eu prefiro adamante. Jolly é bom pra passar outro Talonflame, mas eu prefiro adamante. Eu vou colocar, falta 4 pontos ali, vou colocar 51. Pronto, assim estamos 311 de HP. Bom, como fazer o segundo Pokémon, Todd? A gente tem aí o primeiro Pokémon, que foi o que você escolheu, né? Talonflame, e o segundo. Bom, quando você for montar um time, você tem que montar de acordo com as fraquezas do seu Pokémon, certo? Por exemplo, eu citei no começo que o Talonflame tinha fraquezas, que os Pokémons que entravam na frente do Talonflame geralmente eram Tyranitars, né, e Heatras, que são os mais comuns a entrar na frente de um Talonflame, certo? Então seria legal a gente colocar um counter pra ele, sem contar também que um inimigo muito grande do Talonflame é Steelchok, tá? Steelchok é um golpe que ele semeia o campo de pedras, e toda vez que um Pokémon seu entrar na arena, ele vai tomar um dano de acordo com a fraqueza ou resistência dele. O Talonflame tem fraqueza quadrupla. Aí é osso, hein, truta? Ignora esse rap aí, que o cara chegou só pra fazer o rap. Só um instantinho, deixa eu pausar aqui, só pra o cara parar com esse rap aí. Voltei, galera. Enfim, depois que esse som desgraçado aí atrapalhou um pouquinho o vídeo, né? Podemos voltar aqui. Ele tá meio baixo agora porque eu fechei o vidro, mas acho que fica melhor agora pra vocês poderem estar ouvindo. Enfim, como eu tinha dito, Talonflame tem fraqueza. Geralmente ele tem fraqueza quadrupla, né? Pra Steelchok. E Steelchok é um golpe, né? Que, como eu falei, ele semeia a arena e você toma dano de acordo com a fraqueza e resistência do Pokémon. O Talonflame tem uma fraqueza quadrupla pra pedra. Então quando ele entrar na arena, quando ele entrar e se você tiver Steelchok no seu campo, você vai perder metade do seu HP. Isso é muito ruim, cara. Muito ruim mesmo. Então é importante que a gente carregue um Pokémon no time que tenha um golpe de Fog ou Rapid Spin. Isso é muito comum. Então vamos começar colocando esse Pokémon, certo? Um Pokémon que é bom pra usar Rapid Spin geralmente é um Pokémon que tem defesa, certo? Ou defesa ou especial defesa. Eu acho que o melhor Pokémon pra se usar pra Rapid Spin, né, eu gosto, é o Dolphin. Eu gosto, isso sou eu falando, não acho que é... Você pode usar outro, claro, você pode usar outro Pokémon, mas eu gosto do Dolphin. Eu vou colocar o Dolphin, tá? Porque o Dolphin é um Pokémon que eu gosto bastante, é da Tier Uyu, né, e eu gosto bastante, enfim. Bom, item aqui, durabilidade, tá? A gente tá usando Pokémon de defesa, então a gente precisa de durabilidade, e melhor item para durabilidade é, sem dúvida, Leftovers, que recupera o HP 1.16 a cada turno, isso é muito bom. Aqui nós temos duas habilidades, tá? A Sturge e a Sand Veil. A Sand Veil, ela é banida pelo Smogon, tá? Por quê? Porque ela... Não, ela não é banida mais, não. Eu acho que ela não é mais banida, não. Nem ela, nem Snowcrow.
Mas enfim, é uma habilidade que aumenta a evasão 1.25 se tiver, além de dar imunidade, né? Se você tiver no Sandstorm, né? Que seria tempestade de areia. Se eu colocar essa habilidade, automaticamente eu vou ter que colocar um Tyranitar ou um Hippowdon no time, né? Porque eu vou precisar do Sandstorm. Ou ensinar o Sandstorm pro Dolphin, mas porra. Então a melhor habilidade, sem dúvida, é Sturge, tá? Por quê? Porque Sturge, o Pokémon vai sobreviver com 1 de HP se ele tiver com HP cheio, tá? Aí na hora que o cara der um golpe pra matar, ele vai sobreviver com 1 de HP e você pode vir aí a usar algum golpe. Bom, vamos usar o Sturge aqui, o golpe principal, Rapid Spin, tá? Que tira todos os hazards da arena, tá? Ele tira tanto o Stilt Rock como o Spikes, o Toxic Spikes. Ele também tira Stick Web, tá? Que é um hazard que reduz o speed de todos os pokémons que entrarem na arena, tirando os voadores e os que levitam, tá? E, sem dúvida, ele também tira o Leaf Seed, que é um golpe que recupera, que tira o seu HP, tá? Eu tô com coceira, cara. Ignorem o funk, essas coisas que passarem de fundo. É porque tem uns vagabundos aqui na frente de casa. Que... é foda. Enfim. Bom. Rapid Spin. A gente tem aqui Earthquake. Tá? Eu gosto de Earthquake. Por quê? Golpe de Stab, tá? Stab, pra quem não sabe o que é. Stab é... você ganha um bônus por ser um golpe do tipo do Pokémon. Certo? É um bônus de 10%, eu acho, no ataque. Ou mais. Por ser um golpe do mesmo tipo. Então, é uma opção de Stab. Certo? Bom, a gente vai usar também o Stilt Rock, tá? Lembrando que o Stilt Rock é Move Tutor de Black e White. Então, se você for querer ter um Dolphin com esses golpes, você vai precisar passar um de Black e White ou pedir pra alguém passar pra você, alguém que tenha, né? Check Rapid Spin, Earthquake, Stilt Rock, certo? O último golpe, eu dei Swash Shard. Quem já costuma, né, que já joga há bastante tempo, também usa com esse set. Ice Shard é um golpe de prioridade, ou seja, ele vai sempre começar, a não ser que o cara também use um golpe de prioridade, tá? Né, e vai ser decidido pelo speed dos dois pokémons. Mas aqui, ele usa o Ice Shard e você pode estar dando aí um dano super efetivo no Landorus, por exemplo, que é um pokémon que entra bastante, tá? Bom, aqui a gente tem já uma sugestão do Showdown. Tá, só que essa sugestão de Showdown é para uma opção ofensiva de Dolphin, tá? Tá com 252 de investimentos de ataque e HP e 4 de especial defesa. E a habilidade é Adamantium. Mas a gente vai usar um set mais defensivo com Impish. Por que Impish, Todd? Porque a gente não usa o especial ataque do Dolphin. O especial ataque do Dolphin é baixo, tá? O ataque do Dolphin é alto, mas a gente não precisa colocar investimentos no ataque porque ele já fica bom, que já com 276. Já tá ótimo. A gente precisa colocar investimentos no HP, porque a gente vai estar usando um Pokémon de defensivo voltado para defesa, certo? Então, HP. A gente precisa colocar durabilidade nele. A gente pode colocar 252 em defesa, mas, pô, fiquei ignorante. Mas eu vou colocar 252 em defesa e 4 na especial defesa. Perfeito. Dois Pokémons são feitos, tá? A gente vai fazer o terceiro Pokémon. Agora vocês vão reparar que eu coloquei dois Pokémons que tem fraqueza ao tipo água, certo? Tanto, aqui eu já automaticamente anulei uma fraqueza do Talonflame, porque elétrico, temos aqui um terra, agora a gente precisa colocar um água, tá? Por que um água, né? Porque um água, um pokémon que resiste à água, tá? Pode ser um planta também, pode ser um mega, tá? Bom, vamos fazer um mega, né? O mega é, geralmente o mega que eu gosto de usar é o Venusaur, tá? Além de ser muito chato. O Venusaur é o mega que eu mais gosto de usar. Sem dúvida, é um dos megas que eu mais gosto de usar. Tá? O item é Venusaurite, tá? Venusaurite é vendida em Lumiose, tá? Se você, caso você não tenha escolhido o Bulbasauro pra zerar a sua XY lá no laboratório do professor Sycamore, você consegue comprar a Venusaurite depois que você termina o jogo num restaurante em Lumiose City, certo? Ela custa aí, ela vai estar custando 1 milhão e pouco. Só que se você deixar o seu personagem com estilo no máximo, pra quem não sabe o que é estilo, é as suas roupas do personagem. Se você deixar as suas roupas do personagem altas, ele acaba vendendo essa pedra pra você por 150 mil só. E acaba sendo muito barato, tá? Se bem que na internet é super fácil você encontrar uma Venusaur. Habilidade, tanto faz, a gente vai mega evoluir, então Overgrow pode ser. A gente pode usar também o Chlorophyll, caso queira pegar aí um Sunny Day de algum Charizard Y, tá? Que costuma entrar. Mas enfim, a gente vai usar o Overgrow, quando ele mega evoluir, vai ficar Cheek Fast a ability dele. Golpe. Primeiramente, um golpe pra
ofensividade, né? Giga Drain. Por que Giga Drain? Porque o Venusaur, ele já é um Pokémon bulk, tá? Pra quem não sabe o que é bulk, tá? Isso aqui vocês devem escutar em alguns vídeos competitivos aí na internet. O que é bulk? Bulk é a mesma coisa que um Pokémon que se bufa, tá? Um Pokémon que aguenta muito e se bufa, né? A gente chama esses Pokémons de bulk. É, Pokémons que aguentam, né? É o famoso retranca, né? Como quem joga jogo de luta sabe, é Pokémons retrancudos. Enfim, Giga Drain para uma opção de habilidade, além de ser um golpe do tipo do Venusaur, ainda recupera o HP dele, ajuda, porque a habilidade do Mega Venusaur é Tick Fat, reduz aí 50% do dano de golpes do tipo fogo e do tipo gelo. Duas fraquezas do Mega Venusaur, excelente pra ele. Outro golpe do tipo Sludge Bomb, tá? Infelizmente o Venusaur não aprende Sludge Wave, gostaria, mas ele não aprende Sludge Bomb, tá? Um golpe do tipo Stab pelo tipo Venenoso, tá? Muito bom, por quê? Porque Pokémons do tipo Fada tem fraqueza a esse golpe, além do Venusaur em si ter a resistência contra golpes do tipo Fada, ajuda muito, cara. E ainda tem 30% de você envenenar o cara, muito bom. Os únicos dois golpes que o Mega Venusaur geralmente precisa. Bom, aqui é uma opção que eu coloco por eu ser um jogador um pouco avançado, tá? Earthquake. Eu coloco, por que que eu coloco Earthquake aqui? Porque um Pokémon que entra na frente do Mega Venusaur é o Heatran. E se você for parar pra prestar atenção, os dois golpes. Esse não pega no Heatran e esse é resistente por os dois tipos. Então, tipo, o Heatran me para aqui meio completamente, além de ser tipo fogo me matar. Então o Earthquake tá aqui como elemento surpresa, né? Que dá 4x aí no Heatran e acaba matando ele, né? E aqui a gente pode estar colocando um golpe de recuperação. Geralmente eu coloco síntese aqui. Eu errei aqui. Síntese. Geralmente eu coloco síntese, como eu falei. Eu tô errando isso pra escrever. Ignore. Síntese é o melhor golpe pra ele, certo? Aqui a gente tem uma opção novamente, né? Todos os Pokémons que você montar no Showdown, o Showdown vai te dar uma opção, certo? Com base no que os golpes que você colocou, certo? A gente vai usar essa opção de Showdown, que é uma opção bem viável, tá? A gente pode estar tirando um pouco do especial ataque do Mega Venusaur, não precisa ter 328, a gente pode ter uns 308, pode estar colocando no ataque, tá? Por que Milde aqui agora e não Modeste? Porque a gente está usando um golpe físico, Earthquake. Earthquake é físico, não compensa reduzir o ataque agora. Ainda eu não sei se com 223 ele acaba matando aí o Heatran com o golpe, eu acho difícil. Mas ele dá um dano crítico, né? Dá um dano sério no Heatran aí e acaba ajudando, certo? Bom, a gente tem um Pokémon de planta, a gente tem um Pokémon voador e um Pokémon de fogo. O melhor core para começar a montar um time, eu já falei isso em outros vídeos, fogo, água e planta. A gente tem um fogo, um planta, agora falta uma água, né? Vamos aqui. Desses três Pokémons que eu coloquei, somente o Talonflame é rápido, certo? Mas o Talonflame, ele é muito fraquinho, né? Então, um Pokémon bom pra colocar aqui de água, né? Que eu gosto bastante, é o Greninja. Só que ele é muito fraco. Apesar dele ser muito... como que eu posso dizer? Ele é muito papel. Ele bate forte e ele é rápido, tá? Ele é muito rápido mesmo. Ele tem não vou dizer que ele tem uma das maiores speeds do jogo, mas é uma das speeds mais altas, tá? É alta demais. Bom, item aqui. A gente vai usar um Greninja variado, certo? O que seria um Greninja variado? Um Greninja com golpes, tanto físico quanto especial. Então o melhor item aqui é Expert Belt. Opa, apertei aqui o Caps Lock. Aqui o melhor item é Expert Belt. O que que Expert Belt faz? Ele dá aí 10% de... 10, é 1.2, né, de dano a mais no Pokémon, né? Nos golpes que forem super efetivos do Pokémon, certo? E o Greninja tem uma variedade de golpes que dá super efetivo em muita coisa. Aqui a melhor habilidade para ele é Frontian. Todos os Greninjas que vocês verem na internet oferecidos para trocas vão ter essa Ilha Ability, Frontian. Lembrando que essa habilidade só é conseguida no Friend Safari de água. Se você encontrar Frogadier com essa habilidade, capture. É bom. Aqui golpes. Primeiro golpe, Surf. Ah, mas por que que você não usa Hydro Pump no Greninja? Particularmente eu erro muito Hydro Pump. Eu não gosto de golpes que eu erro, cara. Eu prefiro bater mais fraco, mas pelo menos acertar o golpe, do que usar um golpe de 110 de força e acabar errando por causa de 10%, que é o que acontece muito, cara. Então eu uso Surf, que é a certeza que eu tenho de que eu vou acertar o golpe, certo? Beleza. Temos aqui Surf, outra opção de golpe é Dark Pulse. Por que Dark Pulse? Porque os tipos do Greninja é Água e Noturno. Dark Pulse, tá? Lembrando que essa habilidade transforma o Greninja no tipo do golpe que ele usar. Então quando ele usa Dark Pulse, ele vai ficar Dark puro, tá? Ele vai ficar Noturno puro.
Quando ele usar Surf, ele vai ficar de água puro. Bom, aqui mais um golpe Ice Beam, né? Pra pegar voadores, dragões que costumam vir, Garchomps alheios, né? Se bem que ninguém é trouxa o suficiente de jogar um Garchomp na frente do Greninja, a não ser que ele tenha achado esses caras. Enfim, a gente tem aqui Ice Beam pra pegar mais um. Esse último golpe é Filler, tá? O que é Filler? Um golpe à sua escolha, você pode escolher. Eu gosto de U-Turn, eu gosto de Spikes, caso eu queira semear o campo de alguma coisa, e também porque transforma o Greninja em tipo terra. Golpes elétricos acabam não pegando nele, ajuda. Toxic Spike também é uma opção pra semear o campo, tá? Todos os pokémons que entrarem vão ficar envenenados, a não ser pokémons do tipo veneno, que acaba removendo as Spikes do campo, tá? E Grasskinot é a outra opção, tá? Grasskinot transforma o Greninja no tipo planta e também faz com que ele resista a rótulos de lavadora, né? Que é o Rotom Wash, que é o mais comum de se ver aí entre os pokémons de água, tá? Que o Grasskinot pode dar super efetivo no Rotom aí, apesar de não matar ele, porque o Rotom é muito leve. Então, quanto mais pesado for o Pokémon, mais forte esse golpe bate. Então, o Rotom ele é leve, é só mais mesmo para transformar ele no tipo. Outra opção que eu vejo bastante em Greninja é Extra Sensory, que é a que eu vou usar. Extra Sensory é bom porque transforma o Greninja no tipo psíquico e faz com que eu possa derrotar Venusaurus, que costumam aparecer a rodo, cara. Não é só eu que gosto de Mega Venusaur, então, tipo, é uma opção que eu tenho de dar aí super efetivo em Mega Venusaur, tirar mais da metade do HP dele. Então eu vou usar extrasensorial, tá? Vou usar aí extrasensorial. Aqui a opção, é a melhor opção mesmo, é essa daqui, a habilidade Timid, tá? Nature Timid, 252 de investimentos de reforço no Speed, para ele ficar com isso de Speed, e 252 de Speed, ou melhor, de Especial Ataque aqui. Aqui a gente pode estar colocando também Hidden Power, tá? Hidden Power, lembrando que pro Hidden Power ele tem que ter uma combinação de IVs, e eu vou explicar o que são IVs, como conseguir pokémons com IVs perfeitos em outro vídeo, tá? Bom, aqui vamos ao quinto pokémon, né, o pokémon, a gente tem aqui um pokémon de água, de planta e de fogo. Aqui a gente pode estar usando pokémons fillers, tá? A gente pode estar usando aqui, a gente tem uma barreira física, a gente precisa agora de uma barreira especial. Vamos usar um pokémon do tipo normal, tá? Eu vou usar a gordinha mais safada de todos, tá? Eu gosto de Chansey. Eu também gosto de Blissey, mas Chansey é melhor por causa deste item aqui, Eviolite. Pra você que é novato e não sabe o que Eviolite faz, Eviolite ela aumenta aí eu acho que 1.5 seria equivalente a uns 25%, uns 50% de defesa do Pokémon que não está no seu último estágio, né? Defesa e especial defesa. Isso acaba deixando a Chansey com mais defesa que a própria Blissey, tanto defesa quanto especial defesa. E é, sem dúvida, o melhor item para se usar. Porém, ela acaba se tornando uma presa fácil para uso de Knock Off, que é um golpe que acaba tirando aí, né, muito HP do Pokémon. Enfim, acaba arrancando o item também. Bom, aqui, item Violite, a natureza tem que ser Natural Cure mesmo. Por quê? Natural Cure cura, né, quando eu trocar a Chansey, ela acaba se curando aí, né. Isso acaba ajudando bastante para que eu possa entrar na frente de golpes que possam me colocar para dormir, caso eu fique queimado, envenenado e tal. Bem que eu vou usar outro golpe. A Chansey aqui é suporte do time. Ou seja, ela tá aqui para dar suporte para os outros pokémons, tá? Então, o golpe que eu vou usar nela para recuperar a gastação de HP é o Wish. Mas, Todd, por que o Wish? O Wish é um golpe de evento da Chance. É, essa Chance ela foi distribuída em Rubi Safire, eu creio. É, Rubi Safire. Ela foi distribuída em Rubi Safire em Pokémon Centers americanos, tá? Para você ter uma Chance com o Wish, nos tempos atuais, você teria que trazer ela, né? Você teria que ter pego uma daquela época e trazer pra cá. Bom, é praticamente impossível você ter uma chance daquela época, apesar de eu ter, mas eu nem ter certeza se a minha chance é original, porque eu tenho ela no ovo ainda, na Fire Red. Enfim, a maioria das chances que você vai ver aí pela internet são hackeadas com esse golpe. E por serem hackeadas, as ligas não oficiais, né, que seria a LOP, campeonatos da Pokémon Blast, eu não sei, tá? Mas outros campeonatos geralmente não aceitam a Chansey ou a Blissey com esse golpe, tá? Então, eu só tô usando aqui porque no Showdown, no Smogon, todo mundo usa com o Wish.
mas Soft Mortgage aqui também fica como uma opção de recuperação de HP, beleza? Bom, Seismic Toss é o segundo golpe dela, tá? A gente antigamente era um Move Tutor de Fire Red e Emerald, agora é um Egg Move, pra nossa alegria, finalmente é um Egg Move pra Chansey. É muito bom o Seismic Toss, use, porque tira mesmo tanto de level, né? O tanto de HP que tá o level dela. Se tá 100, vai tirar 100 de HP. Se tá 50, vai tirar 50. Bom, Wish, Seismic Toss, Protect. Por que Protect? Porque comba com Wish, né? Você pode usar um Wish, mas vai ficar um turno livre. Caso você for morrer no próximo turno, usa o Protect e recupera seu HP, certo? E aqui o último golpe a gente vai usar Toxic, tá? Também comba com Protect, né? Porque Toxic e Protect combam muito, né? Você dá um Toxic e dá Protect. Isso é uma estratégia Stall. Eu detesto Stall. Detesto. Mas eu consigo usar. Mas eu detesto Stall. Odeio que me estaleia porque eu perco a paciência. Eu admito, eu falo, eu perco a paciência. Enfim. Melhor set pra ela é esse, sugestivo mesmo, defensivo, 252 de investimentos de defesa, porque a Chansey não tem nada de defesa. O status base dela é 5 de defesa, ou seja, não tem nada, né? E vai acaba ficando aí com 119, por causa do Evil Light, ela acaba ficando aí com 200 e pouquinho de defesa. Especial defesa dela é absurda, então a gente não precisa colocar investimentos nenhum, e Evil Light dá mais investimentos para a especial def dela. E a gente pode estar colocando aqui a Nature Bold. Caso não ficar boa Bold, coloque Calm, tá? Calm é boa também. E o HP, que não preciso nem falar, né? Que o HP dela é um dos maiores HPs do jogo, se não for o maior, tá? É o maior, sem dúvida, é o maior HP do jogo. 704 de HP, tá? Bom, isso é a chance, a BC tem 714, tá? Bom, a gente tem esses pokémons aqui, certo? E a gente vai colocar agora o último pokémon, tá? Que é mais um filler também. Um pokémon com... O que eu gosto, tá? Eu vou colocar aqui... Eu gosto de Conkeldurr, eu gosto de... Eu não tenho nenhum dragão no time e nenhuma fada no time. Infelizmente eu não tenho Mega Altaria ainda, eu tô doido pra usar Mega Altaria, tá? É, vamos ver, o que eu uso? Garchomp não, Conkeldurr não, Dragonite não. Dragonite chama muito Steel T-Rock, cara. É, vamos usar o Garchomp. O Garchomp não chama tanto Steel T-Rock, tá? Do time, somente o Talonflame tem problemas com o Steel T-Rock. Protejam sempre o Dolphin, né? No meu caso, protejam sempre o Pokémon que vocês vão carregar com o Rapid Spin, caso vocês queiram usar o Talonflame. Porque se o oponente matar o seu Rapid Spin, ou o seu Spinner, ou o seu Defogger, tá? Defogger faz a mesma coisa que o Rapid Spin, e é até melhor, por quê? Porque ele acerta em pokémons fantasmas, né? Isso acaba ajudando. Só que entre os dois eu prefiro Rapid Spin, porque aí eu não vou dar chance para alguns usuários de Defiante, que é uma habilidade que recupera, que dá dois boosts em ataque caso eu dê um drop, né, em algum status dele, né? E geralmente o Bisharp adora Defog, adora. Então, vamos aqui, Garchomp. Temos aqui um Garchomp, tá? Lembrando que isso aqui é um set filler e tal, estou explicando, não vou jogar com o time. Melhor item pro Garchomp. Existem dois. Rock Helmet para um set mais defensivo. Choice Scarf para um set mais ofensivo. Eu gosto de Choice Scarf. Óbvio, não tenho nenhum Pokémon Scarf no time. Nós temos aqui Rogue Skin. Melhor ability para ele. Por quê? Porque é item. Toda vez que o oponente te acertar com um golpe físico, ele vai perder 1/8 do HP. Melhor que Sand Veil, já que eu não tenho nenhum Pokémon no time que cria Sandstorm. E não compensa gastar um slot de ataque com o Sandstorm, né? Rogue Skin, tá? Pra encontrar Garchomps com Rogue Skin, você vai encontrar, na verdade, Gabites, tá? Do Friend Sapphire do tipo dragão, você encontra Gabites com Rogue Skin. Bom, aqui os golpes. Earthquake, opção de stab. Opa, eu acabei clicando a ability aqui de novo. Earthquake, opção de stab, tá aqui. Poison Jab. Isso, eu gosto de colocar Poison Jab em Garchomp. Por que Poison Jab? Porque é a opção que eu tenho para acertar fadas caso meu Venossauro caia. Se bem que eu tenho a Chansey aqui e a única fada física atualmente no metagame ou é o... Como é o nome? É o Azumarill. É a única física. Temos aí a Clefable também, só que a Clefable geralmente ela vem mais defensiva. Então, Poison Jab, tá? Aqui, um golpe de pedra. Então, na verdade, não. Vamos colocar um trade, então um golpe do tipo dragão, tá?
faz com que você saia batendo em tudo. O problema é derrube a fada do oponente e aí você pode spamar isso aqui, tá? O último golpe é a opção também. Você pode estar colocando Stone Edge para pegar voadores, você pode estar colocando Fire Blast para pegar Ferrothorn, porque o Ferrothorn é resistente aos golpes aqui, né? Você pode estar colocando Fire Blast, ou você pode estar colocando um Dragon Claw para que você não fique preso ao Old Trade, caso você precise usar um golpe do tipo dragão, mas não queira ficar preso porque pode prejudicar uma entrada de uma fada, coisa do gênero. Bom, eu vou deixar Fire Blast, porque eu só tenho o Talon Flame como opção de Pokémon Fire aqui, tá? Aqui a gente vai usar um set misto, tá? Com a Nature e Nave, tá? Por que Nave? Porque reduz a especial defesa do Garchomp, e o Garchomp se ele já tem ponto especial defesa. E que beneficia o speed dele para que ele seja rápido o suficiente para passar tudo. O ataque dele é alto, o HP dele é alto também, e o resto tá bem. Também é basicão. Esse é um time competitivo pelo Smogon, tá? Eu fiz ele explicando passo a passo, como eu sempre faço vídeos pra vocês explicando passo a passo. Esse vídeo aqui não foi diferente, tá? Se você quiser entender, não é tão difícil. Pode ter parecido que eu tô aqui quase uma hora de vídeo explicando isso, mas não é tão difícil, tá? Pra vocês que estão aprendendo agora o competitivo, montar um time é até muito fácil. Montem bastante times aqui, geralmente tem sugestões de set no próprio site do Smogon aqui, eles têm sugestões de set, PokéEvo também tem, pesquisem bastante e montem times aqui. Se os times aqui ficarem bons, você monta pro DS, que é a mesma coisa. Aqui só tem jogadores bons, tá? Não tem jogadores ruins, os jogadores ruins são poucos, tá? Apesar de existirem, são poucos. A gente, o Showdown também tem uma sala aqui. Eu vou mostrar rapidinho. Ele tem uma sala aqui que é brasileira, tá? Você pode estar conversando com o pessoal do Brasil aqui, clicando em português, tá aqui em cima. Aqui, português. E aí você pode estar conversando com o pessoal aí tranquilamente, beleza? Tá? E é isso. É isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo autoexplicativo, né? Eu tentei explicar o máximo pra vocês e resumir como montar um time competitivo. Caso vocês tenham dúvidas, deixem nos comentários aí um elogio, sugestões, críticas, fiquem à vontade. Mais uma vez, muito obrigado por aguentar eu por 40 minutos, tá? Deixa eu ver, 42 minutos, obrigado. Espero ver vocês no próximo vídeo, que eu vou explicar sobre VGC, tá? Pra quem não sabe, Video Game Championship, que é a regra oficial da Nintendo. E também vou falar um pouco sobre os torneios, sobre as batalhas que estão rolando aí pelo Random Match, né? Acontece bastante. E mais uma vez, se você não assistiu a minha live ontem, junto com o pessoal da Pokémon, da Pokéblast, na verdade não foi minha live, sim a live do Pokéblast, né, da Game Blast, falando um pouco sobre Pokémon Tournament e sobre Omega Ruby e Alpha Sapphire, as novidades do momento, junto com o Felipe Camarossi, com o Jamerson Sim e com a Ana Gabriela Coelho, que são meus amigos, né, companheiros aí de chat, de fórum, de tudo, nossos companheiros aí, enfim. Vocês podem estar acompanhando no link da descrição. Ignore a minha cara aí de bolacha, de pastel. E é isso. Espero ver vocês aí. Não deixe de acompanhar os Pokéblasts Lives, que vão acontecer todas as sextas ou domingos do mês. Beleza, galera? Então é isso. Um abraço forte aí do Todd aí pra vocês. Valeu, falou e... fui! Tchau, tchau.